Esse é nosso segundo score do prêmio de Souto, até 77 quilos. Maicon Pitbull. Senhoras e senhores, agora passando pela frente, convidamos ao corner azul, representando a Pantera Fight Team, Luiz Fernando. Yeah!
por nocaute técnico, o vencedor! O vencedor é, representando a equipe de Souto, Maicon Pitbull! Ô Maicon! E aí, tudo bem? Parabéns pela luta! Veja a performance boa, o pessoal está treinando muito bem. E aí, o que dizer para esse público que veio assistir também essa luta? Só quero agradecer, mano. E também quero fazer aí, chamar. Eu quero te desafiar o Douglas, Marcos Douglas, eu acho. Como é que ele chama? É de Maori aí. Como é que ele chama?